entrada, falei que o processamento é sequencial, né? Na verdade, vai mais passar. Um dado de controle, processamento, um dado funcional, memória e que aqui vai ver a sequência, uma certa sequência. Como exemplo, temos os computadores pessoais e aquele que as chamadas estações de trabalho. Vamos ter uma unidade de controle, podemos ter mais de uma, no caso mais de uma unidade funcional, né? Ou apenas uma mesmo, mas eu posso ter mais, né? Não é obrigatório. E unidade, uma unidade de memória com vários módulos, na verdade. Isso para acelerar a questão do processamento. Tem algumas definições também, eu posso escrever aqui. O processamento se dá sobre vários dados de forma sobre o comando de apenas uma unidade de instrução. Ou seja, apenas uma unidade de controle comandando todo esse processo. O processo também já se dá de forma sequencial, né? E exemplos temos os processadores matriciais ou matriciais e vetoriais. Essa terceira classificação é o seguinte: ele fala de várias unidades de controle. Vamos botar aqui unidade de controle comandando. Eu tenho aqui várias unidades funcionais e também várias memórias, certo? Tudo isso aqui, na verdade, para executarem tarefas. Opa, assim e assim. Seria algo completo, mas aqui seriam múltiplas unidades de controle para executar instruções distintas e operando sobre o mesmo dado. É algo que na verdade não existe. Apenas a teoria, mas na prática não tem nenhum exemplo de máquina funcionando utilizando essa estrutura. Certo? Apenas segundo quem fez esse tipo de classificação, que foi uma pessoa chamada, um estudioso chamado Flynn. Certo? Foi quem classificou a estrutura paralela desses quatro tipos aí. Ele disse que é possível criar aquilo ali, mas não encontrou nada nos dias atuais algo funcionando, não foi implementado. Mas seria algo semelhante a isso aqui: várias unidades de controle trabalhando junto com unidades funcionais e várias memórias para executarem apenas, trabalhando sobre um dado para executarem funções distintas. Instruções distintas. Por fim, temos esse domínio que o processamento de múltiplos dados por parte de múltiplas instruções. Nesse caso aqui, vamos ter várias unidades de controles, certo? Várias unidades funcionais e várias memórias, todas cooperando para executarem a instrução e de forma mais rápida. Essa aqui é o modelo mais rápido que entre os quatro, na verdade, os três. Então aqui, essa classe engloba a maioria dos computadores paralelos. É a forma mais rápida. Resolvi dividir em subcategorias. Para quê? Para mostrar, temos a memória compartilhada e a memória distinta. Vou mostrar algumas vantagens e desvantagens com relação a isso. Com relação à memória, compartilhada, alguns pontos positivos. Tem uma questão da localidade da memória, processador, com relação à proximidade, compartilhamento de recursos, semelhança de arquitetura sequencial e programação mais simples.
algumas desvantagens para a memória compartilhada seria a questão do gargalo, do barramento, e a questão da consistência de cache. Quanto à distribuída, com os dispositivos tem uma questão do compartilhamento de uso, vários usuários simultâneos, múltiplos usuários, possibilidade de emular outras arquiteturas e a escalabilidade com relação às instruções, execução de instruções. E com relação aos pontos negativos, tem uma questão da comunicação, consequentemente vai ser mais demorada, sincronização, uso ineficiente de memória e a questão do acesso, que ele classificou como normal. Não entendi nessa hora, mas passando aí. Com relação aos níveis de exploração do paralelismo, ele pode ser realizado de forma no nível de hardware, na microprogramação convencional, sistema operacional ou na própria linguagem da programação. Com relação à forma de dependência de dado e controle, tem uma dependência de dado, dependência de controle e dependência estrutural. Sobre elas, eu tenho uns pontos aqui para ele. Com relação ao dependência de dado, ele vai se dar a nível de instruções. Vai ocorrer entre as instruções. Com relação ao controle de dados, ou a dependência de controle, ela vai ocorrer um desvio de sequências do programa. E com relação à dependência estrutural, vai estar relacionado à falta de recursos. As medidas de desempenho das arquiteturas paralelas. Bom, com relação ao desempenho, serão aplicadas técnicas de avaliação, certo? Onde vão medir o quê? A questão do desempenho e a questão da velocidade. Velocidade, né? Temos também algumas técnicas de modelagem, outras de ferramentas analíticas e benchmark. Que na verdade, quando se traz para. Ela tem outro significado, se eu trouxer ela para. Classificado, não. Tem uma certa. Quero dizer. Quando eu trago computação, ela vai estar relacionada. Seria o quê? O que seria isso? Seria assim: eu executar programas que vão testar a minha estrutura para verificar qual seria o melhor desempenho, se essa estrutura ou essa outra estrutura. Então seria a execução de vários programas de teste que vão no final me dizer qual foi a melhor estrutura utilizada, qual é o desempenho daquela estrutura utilizada. E por fim, gente, acho que eu também.